Uma boa noite a todos. Estamos então na nossa terceira edição do projeto Bach Brasil e esse programa dedicado então a sonatas para violino e cravo, de Bach, é claro. E temos nosso grande convidado, Luiz Otávio Santos, violinista e especialista em violino barroco, então que estará junto conosco neste concerto. Então, eu passo a palavra para o Luiz Otávio, então, falar um pouco do repertório e damos as boas-vindas ao Luiz Otávio. Obrigado, querido amigo Fernando. Obrigado mesmo, é uma honra, um prazer fazer música de qualidade junto com você. Hoje o nosso programa, o que vale a pena a gente ressaltar é que são duas obras, duas sonatas, para os mesmos instrumentos, mas a instrumentação é diferente, né? Violino e cravo. Porém, essa primeira sonata que a gente acabou de tocar, o cravo desempenha a função de acompanhante, o baixo contínuo, né? Então, temos duas funções. A próxima sonata faz parte da coletânea de 6 sonatas para violino e cravo obbligato, como ele chamou, que são peças onde o cravo assume a função, né? Não seria nem o desempenha, o papel de solista junto com o violino, né? Então, não mais um acompanhante, mas um rival, né? E aqui não temos essa função do baixo contínuo, mas sim um contraponto, né? São 3 vozes, o violino, a mão direita do cravo e a mão esquerda do cravo, né? Então é uma outra textura musical, né? Um outro tipo de técnica de composição e que resultou nesse ciclo de sonatas de extrema complexidade e grandíssima beleza, que estão entre as maiores peças escritas para esses dois instrumentos, não é? Exatamente, é. Vamos lá, então. Thank you.
Então, antes da última peça, gostaria de agradecer então a todos que assistiram o concerto e lembrar que a série Bach Brasil só é possível graças aos apoiadores, aos mecenas que fazem parte, aquela lista de gente que cada vez está aumentando mais, isso é muito bom, né? E se você tiver interesse de participar, basta entrar em contato no e-mail abaixo, né? E quem simplesmente quiser curtir a página, né? Isso é muito importante, pode curtir no inscreva-se Heroica Música aqui embaixo ou em cima, não sei onde é que está isso, mas é muito simples. Então, e lembrar que nosso próximo concerto, os concertos é uma série mensal, sempre acontece no primeiro sábado de cada mês e em dezembro teremos, obviamente, com o nosso concerto natalino, com obras do Weihnachtsoratorium, do Oratório de Natal. E esperamos vocês para o próximo concerto. Bom, a nossa peça Bis é uma célebre sinfonia de uma das cantatas, da cantata 150 e... não tem o número aqui, 156? Seis. Obrigado. E, bom, é uma das melodias mais lindas, né? E a cantata se chama Ich stehe mit einem Fuß im Grabe, que a tradução quer dizer... Inclusive, essa é uma peça, né, que quando eu era jovem eu tocava muito em casamento, né, e até agenciava casamentos. E eu lembro que todo mundo pedia para tocar essa música, né, para a entrada da noiva, né? Mal elas sabiam que essa melodia quer dizer Ich stehe mit einem Fuß im Grabe, quer dizer eu estou com um pé na cova, né? Então, até pegava mal, né? Quando elas sabiam o que queria dizer, elas já mudavam de ideia, né? Mas a música é maravilhosa. E a versão original é de oboé, mas era uma melodia tão linda que o Bach, inclusive, usou ela no segundo movimento do concerto em Fá menor. Então nós vamos fazer em Sol maior na versão de violino.